Boa noite, meninas. Tudo bom? Foi o Pedro Castelém que mandou. Fernanda, sabe de algo sobre o caso MC Kevin? Foi suicídio ou ele teria. Ou ele queria fugir da traição? Pedro, o nome dele, né? Uhum. É. Mamilos Polêmicos. Mamilos Polêmicos. Putz, cara. Não sei, né? O que tá me parecendo é que não foi. Intencional, né? Não acho que foi suicídio. É. Acho que. Também não um me parece trágico Foi um acidente. Você viu o vídeo da entrevista dela hoje? Não. Eu não vi. Não vi. É... Hoje no velório, teve um momento que ela começou a falar. Não foi uma coletiva, mas acabou sendo. Uhum. Ela começou a falar e todo Já mundo se lembrou em volta dela. Eu vi, sim. Então, vários celulares filmando e é, um vídeo desse oficial é, vazou. Mas não é que vazou, porque não foi um áudio de WhatsApp. Eu digo vazou... Assim... Chegou. Foi, né, é, isso. Em planejamento. Mas, é, não era uma, uma conversa particular dela, nem nada disso. É, e nesse vídeo. É, porque, assim, eu tava conversando com a minha filha, inclusive, sobre isso. Eu falei: é duro quando chega um áudio de ninguém sabe quem. Uma pessoa que não tem nome não tem cara. Então, uhum. por exemplo, teve uma menina que postou, que era musa de uma escola de samba. Eu já volto nela, tá? Só pra eu fazer uhum. um adendo aqui. É, que ela postou ela falando nos stories dela. Aí eu dou crédito. Uhum. A pessoa estando mentindo ou não, eu dou crédito. Por quê? Porque ela tá dando a cara. Uhum. Ela tá dizendo, fulana sou eu diz. fulana de tal, dizendo, contando o que eu vi. Se ela tiver que arcar com a responsabilidade dessa fala dela... Bota na conta ela... dela. Exato. Então, quando é esse tipo de vídeo ou de áudio, ah, tudo bem. Agora, mano, maluco, não sei o que, não sei o que. Vindo de sei lá Deus onde, não, aí eu desconsidero. Não. Enfim, voltando a essa, esse vídeo dela que vazou... vazou não tô falando vazou porque não foi um, um, um canal de TV que veiculou o vídeo, que foi parar na internet. Mas tá em todo lugar. E aí ela tá falando, e ela fala assim: é, que eles não tinham brigado, que eles tinham sim discutido, porque ela não aguentava mais que ela tava muito tempo já é, discutindo com eles sobre os amigos parasitas. Ela usa esse termo. Uhum. E aí ela fala assim: nós discutimos sim, é, a gente já tava deitado e ele saiu. E ela falou, ele subiu uma vez para buscar dinheiro para pagar quarto de um amigo, hum. voltou. Ele voltou, ele veio outra vez, ele subiu de novo para buscar dinheiro para pagar quarto de outro amigo. Aí ela fala assim, quando ele voltou essa segunda vez, eu falei vida, já não chega de você ficar pagando as coisas para os outros, porque o que ela conta de novo nesse vídeo e aqui eu tô vendendo peixe pelo mesmo preço que eu paguei, tá? Sim, vídeo já Vídeo dela contando. A informação. Ela fala assim. Que é, o combinado ali de ficar no hotel pós o show era eles dois e mais um casal de amigos. Que esses outros amigos dele que apareceram lá foram pro hotel e ele, o Kevin, teria ficado, segundo ela, mal de deixar os amigos irem hum. embora. Então, os amigos meio que ficaram, sabe aquela tipo assim, ah, queria tanto ficar? Ele foi e pagou o quarto pra eles. É, isso no vídeo dela, é o que ela diz. E que não teve briga, não. É, e aí a gente vai juntando algumas pecinhas porque isso daí a gente só vai poder falar ou não depois que a polícia realmente sim né mas é, tem o áudio da hora que estavam fazendo o socorro dele uhum. que a voz de um dos amigos e aí a gente não sabe quem mas a voz dos amigos fala assim não foi por mal não foi por mal não foi por mal o quê uhum. então assim fizeram alguma brincadeira fizeram um alguma coisa que aí vamos lá é um machismo absoluto. Mas o que eu acho que pode ter acontecido. Sabe aquele momento que, assim, a Iás tá na minha casa, a gente tá lá nós três, fofocando, brincando, a Iás fala, tem que ir embora. A gente, não, não vai não, vai ficar mais. Tranca a porta aí, Cris, pra ela não ir, kkk. Sabe esse momento? Uhum. Que tá todo mundo aqui. É que não eram três pessoas em casa tomando um café, era uma uhum. farra. Então ali na hora é, fecha essa porta aí, não sei o que, bababá. Eu acho que pode ter rolado um momento de. Os, os moleques ali estavam muito. Na festa, e o amigo, que é o amigo da grana que tava bancando tudo, eles começam assim: para de ser otário, você tá pagando tudo e não vai aproveitar. Não sei o quê, um monte de mina gata aqui, você uhum. vai voltar. Não, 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 não. Sabe aquele Super. Pá, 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 pá Dá para imaginar mesmo. Né? Uhum. Então, eu acho que pode ter acontecido um momento de. Ele saiu do quarto, tava chateado com a mulher, aquele papo de ela não entende meus amigos. Eu tô ganhando grana, meus amigos não ganhar eu vou fazer isso por eles, porque se fosse eles fariam por mim. Se fariam ou não, jamais e saberemos. É. Mas eu entendo esse, essa movimentação do cara que é, saiu de uma vida muito difícil, e tá os amigos ali perto, e ele não consegue muito bem diferenciar o que é interesse, o que é, é. amizade. É. Né? E a hora que você tá por cima, as suas festas tem 500 pessoas mesmo. Uhum. É, né? É, de gente que você não sabe se é. tá lá por interesse ou não. Agora, é. a segunda parte que é. O fato dele ter tentado pular a sacada, isso tá evidente que ele tentou pular. Uhum. É, ele não tava se jogando, ele estava tentando entrar pro outro quarto. Sim. O que parece que aconteceu foi que... É, ela disse que ela não estava atrás dele, que ela tava no quarto. Que ela não tava lá. E aí, enfim, aí, como eu disse, polícia que vai ver câmera do hotel. Exato. Mas o que é, dizem que pode ter acontecido é que eles, ali na, na, na bagunça, falaram assim: tua mulher tá atrás de você, não sei o que, não sei o que, deram um sustinho nele. Uhum, começaram a fingir que ela estava batendo, batendo na porta. Uma zoeira, né? Na zoeira. Segundo as informações que estão é, chegando E aí na ele internet. teria feito isso. Se essa versão, que é uma versão, condiz com o áudio de não foi por mal, não foi por mal. Uhum. Né? É, Faz essa total versão sentido. é mais crível. Condiz também com o discurso dela hoje. Que ela. Quando ela tá falando, ela fala assim: tem amigos e amigos. Uhum. Vocês precisam aprender, que não sei o quê, ainda ela fala uma outra frase que. Tem amizade falsa, alguma é, coisa assim. E ela fala uma frase que. Tá bem assim que ela fala: homem casado não tem que andar com um homem solteiro. São posturas diferentes, são vidas diferentes. Que ela quis dizer que os caras estavam. Ah, blá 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 num no outro, outro momento ali. Entendi. Enfim. Tudo que temos até agora é muita especulação, uhum. porque a gente vai precisar aí de uma investigação, né, muito minuciosa. Apurada. Sim, eu não tinha, eu não sabia de tantas informações sobre esse caso, viu? Eu confesso que eu não li muito sobre ele e a última coisa que eu li, depois eu vou te encaminhar esse me vídeo manda, dela, eu quero ver. Foi sobre aquela polêmica. Ah, mas ele ia pular na piscina, não ia, sabe? Tipo, foi bem no início, assim. Hoje eu não vi nada, absolutamente nada sobre isso. Difícil dizer, né? Assim, emitir uma opinião quando você não sabe muito bem da história. Sim. Porém, pelo pouco que eu li, né? E disse eu que eu... Acredito, eu acredito é. pouco na versão que ele tentou pular na piscina. É, e acredito eu não, eu pouco na versão é. suicídio. O que pode... Depois ainda dessas é. infos que você trouxe. O que eu acho que pode ter acontecido ali é que se ele tinha feito uso de alguma droga e tava com, com a consciência alterada, uhum. sabe? Com a consciência... É, alterada ele pode ter sabe aquela coisa assim insanconsciente você sem consciência você não tentaria pular mas aí você se sente mais herói super homem e tem. É, é verdade é. mas eu, eu acho que ali a tentativa era ir para outra sacada uhum. ponto se foi uma, uma atitude de alguém que estava consciente porque agora vai ter o exame toxicológico nele é, então, se foi a decisão de uma pessoa consciente fugindo da mulher que possivelmente estava procurando por ele, ou se foi uma atitude de alguém que estava transtornado e ainda recebeu essa informação e tentou resolver da maneira como podia, ali, meio mesmo sendo uma loucura, mas ele não estava em condição de, de analisar que era uma loucura, aí, aí a gente vai precisar de. Uma investigação. Imagina a consciência da galera que estava lá dentro, hein? Nossa. Como é que, como é que não pode? Pois tá? é, cara. Sabe que eu penso às vezes, né? Às vezes a gente fica numa balada, numa, numa festa, sei lá, né? Que não tá legal. E às vezes a gente fala, nossa, puta. Não Foi tô embora, curtindo, não tô é. gostando. E meio que fica, não, fica, vai. sabe assim? Sim. Assim, esse social. Nossa, pensei jogo muito social. nesse clima, assim, que às vezes. Não é? Tipo, não, não tá good vibes, mas aí volta, pegue, sabe? Você volta, uhum. pega pegou o dinheiro, cara, pra pagar um. Aí volta, não sei o quê. A mulher já enchendo o saco e tal. Quantas decisões dessas eu já falei, não, tá bom, vou ficar mais. pouco. Ah, tá bom. E pode ser bem, sabe? num momento tão crítico, uhum. assim, Sim, né? É. Aí depois é. você olha pra trás e fala, meu, mas aquelas pessoas nem. Curtiam muito minha companhia, assim... Super! Né? É. Nem Eu eram... tava me esforçando é. pra uma coisa... Nem eram que... minhas amigas desse jeito. Exatamente. É muito louco, é né? muito louco. Então, né? Me trouxe isso, Mas a, assim, a gente, é. reflexão. É. Mas a gente vai acompanhar isso daí e... É, querendo ou não, vão chegar. Porque é, eles não estavam numa casa, eles estavam no hotel. É. E num puta hotel. Tem câmera pra todo lado. Então, Muitas testemunhas. É, exatamente. É. Então. E assim, a hora que o cerco apertar... Entendeu? A hora que a polícia chegar para cada um e falar assim, beleza, vamos esquecer droga e mulherada que tava lá dentro. Uhum, uhum. Se a gente não entender aqui quem foi, tá todo mundo fudido. Vai Entendeu? sair, vai sair a história. Porque vai ter que sair essa história. É rapidinho, não é? Não vai vai ter demorar que sair essa história. É. E aí já tem é, a galera é tá pegando agora já conversa. Porque assim, você entende que na hora que Lógico. aconteceu a cagada as é, pessoas WhatsApp, mandam, é. E aí depois tenta deletar, mas existe histórico. É. Então... Não, e a polícia consegue recuperar também é, tudo, mesmo né? deletado, É, mesmo deletado. Mesmo deletado. Então aí agora... Que, assim, que não foi uma situação comum, não foi. Que não foi um suicídio comum, não foi. É, não acredito, não acredito nessa hipótese, não. Né? Porque... Teve rolo. Tem, teve rolo, teve rolo. Tá? Tem muito, muita coisa aí pra gente acompanhar nessa, nesses desdobramentos aí. Uhum. Quem sabe...